10 benefícios de andar de bicicleta. Faz bem para o coração. Por se tratar de um exercício aeróbico, a bicicleta estimula a frequência cardíaca e o músculo do coração. Doenças cardiovasculares, como derrame, pressão alta e ataque cardíaco, podem ser prevenidas através da pedalada frequente. Queima calorias e emagrece. Além de queimar calorias, também reduz o percentual de gordura do corpo. Pedalando por 1 hora, você queima em torno de 300 calorias. Reduz e previne a diabetes. Pedalando, você contribui para que os níveis de açúcar na corrente sanguínea se mantenham estáveis. E assim, o risco de desenvolvimento dessa condição é reduzido. Pedalando em torno de 30 minutos por dia, reduz até 40% do risco de desenvolver diabetes. Fortalece a musculatura das pernas, abdômen e costas. O exercício de pedalar trabalha e tonifica grandes grupos musculares das pernas e estimula a contração do abdômen, pois exige postura e equilíbrio na bicicleta. Nas costas estimula também os pequenos músculos das vértebras dorsais, fazendo com que se estendam e comprimam constantemente. Reduz a depressão, ansiedade e estresse. Pedalar estimula a produção de endorfina, neurotransmissor que dá a sensação de bem-estar. Ou seja, ao final de uma boa pedalada, você vai estar menos estressado e sentindo-se muito bem. Joelhos fortes e saudáveis. Com a bicicleta, os joelhos funcionam protegidos, pois é um exercício sem impacto como saltos e corrida. Fortalece o sistema imunológico. Cada vez que você anda em uma bicicleta, o seu sistema imunológico é potencializado. Os fagócitos, que são um dos tipos de células de defesa do organismo humano, se mobilizam de forma imediata, graças à pedalada, para aniquilar bactérias e células cancerígenas. Recuperação de lesões ósseas e artrite. É o exercício físico ideal para prevenir osteoartrite, pois é de baixo impacto e não é aplicado alto estresse sobre as articulações. Andar de bicicleta regularmente pode ajudar a prevenir a osteoporose, já que não é um exercício de levantamento de carga. Melhora a coordenação motora. A atividade de pedalar envolve todo o corpo, portanto, braços, pernas, mãos e principalmente ainda favorece o reflexo, reduzindo o tempo de reação a alguma adversidade. Promove a sensação de liberdade e independência. Andando de bicicleta é possível observar melhor tudo o que acontece à sua volta e você ainda foge do estresse de quem está preso no trânsito. Essa é a sensação de quem anda de bicicleta.